Alô, alô, salve, salve, moçada! Muito boa tarde, torcida atleticana, fãs do Atlético, seguidores do Clube Atlético Paranaense, todo mundo também que está acompanhando a gente aí no Brasil, no mundo inteiro. Eu sou Giba Bertinelli e hoje estou aqui na primeira live de 2019 para trazer para vocês uma baita novidade. Sei que estava todo mundo no suspense aí, eu estava lendo os comentários ali, a galera bastante apreensiva, alguns curiosos, mas já já a gente vai revelar o que é que está rolando aqui nos bastidores do Clube Atlético Paranaense nessa sexta-feira. Estamos ao vivo, hein? Aqui do Cate do Caju, direto do bairro do Umbará, em Curitiba. E para anunciar, para fazer esse anúncio para vocês, que é muito bacana, que demonstra já o planejamento do Furacão para 2019, eu vou chamar o nosso diretor de futebol, Rui Costa, vem para cá. Esse que é o cara que desde o ano passado, Rui, né, tem trabalhado aí com a gente para trazer essa e muitas outras novidades que vem pelo ano. Rui, tudo bem? Tudo bom, Giba. Prazer falar contigo, nosso torcedor. Um momento importante, o primeiro contato nosso com o nosso torcedor em 2019. E a gente está aqui hoje para dar uma grande notícia para a torcida atleticana. Rui, muito legal a gente já nesse comecinho de 2019 ter esse tipo de notícia, os torcedores estão curiosos, né? Isso demonstra que o planejamento ele já vem sendo feito desde o ano passado e agora começam a ser colhidos os frutos que vão poder montar um furacão forte para esse ano que está começando, né? Foi um ano muito especial para nós, um ano de confirmação de trabalho, um ano de conquistas, mas sobretudo um ano em que todo o projeto de crescimento do Atlético se consolidou, né? E isso prossegue, esse é o nosso desafio, é cada vez conquistar mais. Nós não podemos entender que a conquista da Sul-Americana é o suficiente, nós temos que dar muito mais para o nosso torcedor, criar cada vez mais condições para que as conquistas venham, e começamos a dar um passo importante hoje. Rui, então, acabar com esse mistério aí, né? Peço que você convide, então, para vir até aqui e, lógico, presentei aí com essa camisa essa nossa novidade. Então, eu vou chamar a novidade aqui, vou fazer um pouco mais de suspense. A novidade, então, se apresenta aqui para conhecer o nosso torcedor. Seja bem-vindo, Marco. Seja bem-vindo, hein? Aqui, Marco. Bem-vindo, como disse, hein? Bem-vindo. Obrigado. Graças. Rui, então, faça as honras aí, né? Eu quero entregar essa camisa aqui ao Marco, uma camisa que tem uma importância muito grande para todos nós, uma camisa que tem, que traduz a história desse clube, que traduz o presente, o passado, mas sobretudo o futuro desse clube, os desafios que nós temos daqui para frente. Essa camisa tem um simbolismo muito grande porque ela vai ser entregue para alguém que fez muita força para estar vestindo essa camisa. O torcedor pode saber, pode ter certeza que o Marco Rubens escolheu jogar no Atlético Paranaense. Isso é muito importante para todos nós. Então, Marco, te entrego essa camisa. O Atlético está trazendo um grande jogador que vai se juntar a um grupo de grandes jogadores. E esse é o nosso planejamento, ter cada vez mais aqui atletas que queiram estar no nosso clube e que tenham um nível técnico de caráter, que seja merecedor de vestir essa camisa. E o Marco Rubens, sem dúvida alguma, merece vestir essa camisa. Graças. Aí, em primeira mão, então, Marco Rubem, atacante argentino, colocando o manto rubro-negro, sendo oficialmente apresentado aqui nos nossos canais, na internet, aí no YouTube, Facebook, vocês estão acompanhando, então, deixe seus comentários, suas participações aí, agora a gente vai bater um papo aqui com ele, né, Rui? O engraçado disso tudo é que eu não falo espanhol e o Marco está aprendendo português ainda, então vamos hablar despacito, né, Rui? Vamos fazer umas perguntas aqui para você também, torcedor, conhecer um pouquinho mais da história do Marco e o porquê dele estar aqui hoje sendo apresentado no Clube Atlético Paranaense. Marco, você foi ídolo no Rosário, lá na Argentina. Capitão, tem uma história muito legal de títulos, enfim. Por que escolheu estar aqui hoje no Atlético Paranaense? Na verdade que en esta parte de mi vida y mi carrera estaba buscando la ilusión como objetivo principal y a partir de charlas que tuve con Rui, que tuve con Lucho y que tuve con un ex compañero, un fisioterapeuta que está trabajando acá, Juan Pablo, me explicaron del club, de la forma, un poco de conocimiento que tenía yo con respecto a las últimas copas internacionales que habían jugado y la verdad que fui tomando un poco de cariño, de ilusión y me despertó algo lindo por las cosas que se van a jugar, que son cosas importantísimas.
para Atlético Paranaense, por lo que es la ciudad en sí, por lo que me explicaron de la ciudad, la vida, la forma de vida del brasilero. He tenido muchos compañeros brasileros y siempre me llevé muy bien con ellos. Y bueno, y aparte porque es una etapa importante en mi vida y en mi carrera, y este es un desafío más que grande. Así que es lo que necesitaba. Creo que vengo con muchísima ilusión y espero poder cumplir las expectativas y que vaya muy bien. Dá para entender, fala espanhol, obviamente, muito bem, porque é natural, né? Mas dá para entender, fala devagarinho, o espanhol é fácil de entender. Então, tá feliz de estar aqui. Rui, com a conquista aí da Sul-Americana no ano passado, competições importantes vêm para esse ano no Atlético Paranaense. Então, quero saber aqui do Marco, como é que vai ser a tua experiência aplicada em Copa Libertadores, Conmebol Libertadores, Copa Suruga, e também os campeonatos que a gente tem aqui no Brasil. Como é que a tua experiência pretende agregar aí a esses campeonatos que vamos disputar em 2019? Eu pretendo primeiro minha experiência aplicá-la a lo que é o equipo, principalmente a lo que são meus companheiros, a tentar adaptar-me o mais rápido possível, a aprender a confiar rápido en ellos y que aprendan a confiar rápido en mí, que creo que es lo fundamental. A partir de ahí, sí, son muchísimas cosas importantes que se tienen que jugar, que se van a jugar, y espero poder dar el ejemplo, digamos, adentro de la cancha y fuera de la cancha, de los momentos que yo he vivido en el fútbol y a través de ello poder ayudar al equipo a que afronte estas situaciones que son muy lindas, ya te digo, pueden traer cosas impresionantes, pero sobre todo con el ejemplo de profesionalismo, de entrenamiento y bueno, cosas que se vayan dando que yo pueda de alguna manera demostrar en cada uno de los días, no solo en cada uno de los partidos que nos toque competir. Para vocês entenderem, essa fera aqui já passou por Espanha, Ucrânia, México, na própria Argentina, já jogou, faltou algum não? Onde mais? França? França. Jogou na França. E agora veio para o Brasil encarar esse novo desafio. Como é que você pode definir aí o futebol brasileiro? Qual a tua expectativa? É um futebol que bueno, que lo vengo viendo hace muito tempo. Quando era mais chico, lo tenía muy presente. Lo tenía como um futebol alegre, um futebol de ida e vuelta, de ataque, de muitas ocasiões de gol. E, bueno, hoy la verdad que se profesionalizou muchísimo. Está entre las mejores ligas del mundo, ahí, entre la primera línea de lo que es el fútbol, y bueno, y año a año va a seguir mejorando. O sea que para mí es un paso adelante, es una competencia que espero sobrellevarla de la mejor manera y que sé que me va a servir para crecer como futbolista y como persona, como siempre digo. Así que es un fútbol también muy competitivo, porque tiene 10, 11, 12 equipos que siempre están peleando entre sí y cualquiera le puede ganar a cualquiera. Y creo que eso es lo básico y lo fundamental y lo que yo entiendo principalmente como el fútbol brasileño. Vocês estão acompanhando aí ao vivo nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook, a apresentação oficial do Marco Rubem, nosso atacante, o novo atacante do Clube Atlético Paranaense. Eu acompanhado aqui do nosso diretor de futebol, Rui Costa. Estamos batendo um papo com ele para você também poder conhecer um pouquinho melhor essa fera. Marco, você comentou na sua primeira resposta que chegou a conversar com o Lúcio. Lúcio Gonzalez, é tu amigo? Como que foi esse papo? Isso te motivou a vir para cá também? Não é meu amigo, pero bueno, é uma pessoa com a que me he cruzado adentro de una cancha de fútbol, al que le tengo mucho respeto porque es un jugador muy reconocido. Y bueno, él tuvo el primer contacto conmigo. Me acuerdo que hace 6 meses hablamos también, me contó un poquito de lo que era el club. En ese momento me dijo, estamos más o menos, pero quédate tranquilo que vamos a salir, que vamos a estar bien. Y bueno, y todo terminó con este final de año para ustedes, que fue increíble, consiguiendo la Copa Sudamericana. Y hoy por hoy también charlé con él y me comentó de lo que es la vida, sobre todo, porque para mí es un punto básico en la decisión por mi familia, por mis hijos que son chicos,
y bueno, me habló maravilla de lo que es Curitiba y de lo que es el club en sí, como orden, como profesionalismo y como nivel de fútbol también, que creo que me va a venir muy bien para mis características. Ok, então vamos chegar ao final dessa entrevista aqui, né, Rui, finalizando com aquela última pergunta e também aquele recado para lá em Tiara, para a torcida atleticana, né? Queria que você comentasse um pouquinho sobre o teu estilo de jogo, né, dentro da cancha e também mandar esse último recado aí para o torcedor que está acompanhando a gente aí, comentando, enfim, com certeza está empolgado com a sua chegada. O que é que ele pode esperar, se é que a gente pode começar por aí esse papo? Bueno, primero me gustaría que con el correr del tiempo se vaya viendo lo que yo puedo entregar en este club. Lo que sí es decirles que voy a tener el mayor profesionalismo posible, que voy a estar al lado de mis compañeros siempre, intentando ayudar en cada momento, en cada situación y tirando para adelante. Creo que esa es la forma correcta de arrancar una nueva etapa. E depois, ojalá que possa ajudar com muitos goles também. Isso aí. Rui, uma última palavra aí para se despedir do nosso torcedor. Então, desejar ao torcedor um feliz 2019, um ano repleto de alegrias. Nós começamos hoje aqui uma parte do nosso trabalho, né? Nós estamos trabalhando desde sempre nessa virada de ano. E repetir, o Marco Rubem, que é um grande jogador, está se juntando a um grupo de grandes jogadores. Isso é fundamental dizer que nós já temos um plantel muito qualificado, um plantel muito comprometido com a nossa causa, com a causa do nosso clube. E por isso que o Marco vai encontrar o melhor ambiente possível. Né? Ele sendo um grande jogador que é, ele vai se juntar a grandes atletas e é assim que a gente faz equipes que conquistam. Rui, obrigado pela tua presença. Um feliz 2019 para você, aqui trabalhando junto, né, no Atlético. Marco, bem-vindo mais uma vez. Sucesso, boa sorte. E isso aí, espero agora a próxima vez que te entrevistar já falar sobre os seus gols, já falar sobre os seus números, que é o que a gente espera de você. Ok, obrigado. Valeu. Galera, é isso aí. Obrigado pela participação de todos, obrigado pela audiência aí de vocês. Esse vídeo vai estar disponível no nosso YouTube, também no nosso Facebook. Comentem aí o que é que vocês acharam, comentem aí se vocês gostaram. E se vocês também querem mais lives como essa, porque é bacana a gente poder conhecer esses caras que agora fazem parte desse grande time que o Furacão está montando aí para 2019, como falou o nosso diretor, o Rui Costa. Um abraço para vocês, até a próxima. Tchau!